Sobre os meus alegres, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Sou José Alegre, este é José Diversão. Bom, hoje vamos viajar novamente para a cidade capital, porque eu trago uma surpresa para vocês, surpresa para todos nós aqui do canal. Então, me acompanhe nessa viagem. Ok, o objetivo desta viagem é simplesmente de surpresa, como eu falei, nem sei quantas vezes eu falei surpresa já nesses primeiros segundos de vídeo. Ok, basicamente alguns brasileiros, na verdade um amigo brasileiro, e ele arrecadou um certo valor para mim, para que eu pudesse comprar uma coisa. E essa coisa que vocês verão, possivelmente hoje eu poderei ter, hoje ou amanhã, mas eu gostaria que eu conseguisse hoje, para que eu consiga voltar ainda hoje. Mas se eu não conseguir, terei de ficar lá na casa de um dos meus familiares. Então, pessoal, eu já cheguei aqui na cidade de Maputo. Agora preciso de um outro carro para ir a um outro destino, que é Maguani. Preciso atravessar tudo isso. Opa, pessoal, tá começando a chover aqui. E vou esconder essa coisa ali. Já cheguei na barbearia do meu tio. Agora estou à espera da entrega desses que vêm nos entregar a nossa surpresa. Mas enquanto eles não chegam, eu vou estar aqui a observar o ambiente. Não resisti, eu tive que cortar cabelo. Então, conforme vocês viram, eu estava a cortar cabelo, e vocês vão me dizer como é que eu estou aí nos comentários, vão comentar. E agora estou com o meu tio Sérgio. Alô, como está? Bom, agora nós vamos a caminho da minha outra tia e volto com vocês daqui a pouco. Então, eu já cheguei aqui em casa da minha tia, em casa dos meus primos. Deixa só eu apresentar a vocês. Podes fazer aí. Boa tarde, pessoal. Aqui quem fala é o Ele é meu primo. Ele é filho
do irmão da minha mãe. Olá, boa tarde, como estão? Eu estou muito bem. Ah, sou prima vida, até a lei. Tchau. Então, pessoal, eu já adquiri o produto que eu cá vim a comprar, mas preciso levantar o valor para poder pagar o tal produto que eu estava a comprar. E para não ter aqueles problemas de dinheiro, eu podia fazer formas de transferência, só que aí eu podia, eu tinha que lhe pagar dinheiro de levantamento. É um negócio meio complicado de explicar, mas é isso aí, é só para que a gente não possa se aldrabar. Bom, pessoal, eu já estou aqui na casa do meu tio. Bom, a surpresa que eu tinha para vos mostrar é a seguinte. Tenho um novo PC, tenho um novo computador, pessoal. É um ProBook da marca HP. Deixa só vos mostrar as especificações aqui. Estava a assistir o vídeo de Mr. Bao. Pronto, já só vos mostrar aqui as especificidades. Aqui está, pessoal, tem 4 GB de memória RAM. Já vem instalado aqui o Windows 10 e é um computador com sistema de 64 bits. É basicamente um computador melhorado daquele que eu tinha. Aquele que eu tinha, que meu tio me ofereceu, ele me ajudou bastante, continua me ajudando. Mas eu precisava mesmo de um outro. E aqui está ele. Olha só para a belezinha. Muito bonito. Só mostrar, mas aqui atrás. Tá certo, daqui. Bom, pessoal, em primeiro lugar eu queria agradecer a todos que a todo o pessoal de Ribeirão Pires que se juntou, que andou a contribuir valor para que eu pudesse comprar esta belezinha aqui. Muito obrigado, pessoal, do fundo do coração. Eu não tenho palavras para vos agradecer. Eu sempre serei grato a vocês, porque com esse computador aqui eu poderei trabalhar ainda mais no meu canal. Vou poder trazer mais qualidade, mais edição de vídeo. Sim, eu espero que não trave muito, porque aquele meu outro computador tem muitas travas e acabava dificultando a minha edição. Uma das razões que me fez para que eu pudesse regressar à minha edição padrão, que era edição pelo celular. Não sei se vocês notaram, mas nos últimos vídeos eu tenho editado pelo celular, mas hei de voltar novamente a editar pelo computador, neste computador. Então, pessoal de Ribeirão Pires, muito obrigado. Eu estou falando assim baixinho porque, bom, eu não estou em casa, quer dizer, não estou na casa dos meus pais, estou na casa dos meus tios e do outro lado estão a assistir um filme, alguma coisa do tipo. Também estou meio que, tipo, sei lá, estou meio que a falar sozinho aqui neste quarto dos meus primos, então vão perdoar o meu tom de voz muito baixo. É isso aí, pessoal, eu agradeço muito a vocês, pessoal, por terem contribuído. Eu agradeço mesmo de fundo do coração, porque
Conforme eu já falei, eu sou professor de profissão e ainda não consegui emprego, apesar de que já fui chamado lá em Chibuto para eu poder submeter documentos, e foi o que eu fiz, mostrei em alguns vídeos aí, vocês puderam ver. Então, mas até agora ainda não fui chamado já para poder trabalhar, para poder assinar o contrato. E conforme eu falei, mostrei num vídeo, as aulas já estão abertas. Esta foi a primeira semana de aulas aqui em Moçambique, em todo o país, mas lá ainda não fui chamado. Então eu vou poder fazer mais e mais vídeos com mais qualidade, com mais qualidade de informação e mais qualidade de edição, mais qualidade de imagem, digamos assim, porque esse celular aqui está me ajudando bastante. E é isso. Se você gostou dessa surpresa aqui, é só deixar o seu like e se inscrever no canal, caso queira saber muita coisa sobre a África, caso queira saber sobre curiosidades da África. Este é o canal certo para ti. Muito obrigado. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. E pessoal de Ribeirão Pires, Kani Mambo. Bom, antes de sair do vídeo, veja como é que foi o meu caminho. Faça um pequeno tour comigo na cidade, a partir do momento em que eu saí da casa dos meus tios e subi no carro. E como choveu, vocês irão ver uma triste situação. Falar uma cena, eu sou casado com rap, sou muito fiel. Trap virou minha amante. 12 é bom, mas 3 é melhor. Por isso conquistei o R&B. As minhas letras são muito doentes, acho que pegaram Covid. E vou te mostrar o que é bom para tosse. Então descarte xarope. Ai filho, you can see me. Desses niggas eu cansei-me. As pessoas não te ajudam a adquirir. As pessoas só te ajudam a consumir. Não te ajudam a adquirir, só te ajudam a consumir. Adquirir, só te ajudam a consumir. Rolando com essa bola eu vou conseguir. Ninguém vai me parar e nem me obstruir. Só fiz uns outros pra poder sobressair. Maquiavelgo, esse mundo é assim. Chief J, Street Boys, tamo a vir. Só Deus sabe para onde tamo a ir. Tamo a vir. Só Deus sabe para onde tamo a ir. Nigga, toma dar com estilo. O meu flow ultrapassa quilos. Tua pita grita tipo grilo. Não entendo, eu não durmo milho. Sempre à procura, eu não canso. Arriscando para o meu petisco. Brada com essas bitches eu não danço, mas correr pra te travar o disco, yeah. Esses putos beats só estão a mimar. Cato no seu lado só tá masticar. Gajo sem flow só tá uma grampar. Nem tente lutar, não vou aguentar. Para essa cena, nigga não duvida, eu was born for. Cabeças erguidas, muito Rushmore. Sempre tô com fome, tenho com a chacó. Be there for you. Saudade, amor, cada mensagem sua. Eu fico sem saber se vou à noite de núpcia. As minhas noites estão tão calorificadas. E nada insignificante sem falarmos de nada. Fala a verdade, amor. Quem dá sente saudades. E no teu fora das nossas fotos. Que tu vês quando te deitas. E outra vez estás no No ponto, e outra vez estás no ponto.
faço bom som e nem sou DJ. Prado já disse, saia do meu way. Estou correndo atrás do sucesso. Acho que um dia vou virar atleta. Enquanto você está no retrocesso, nas batalhas tu tens tido brancas. Acredito que não és racista. E quando escutas que eu já estou na pista, ficas branco, tanta palidez.